porcaria de roda. E o alimento que ela tem, que ela não toma hoje, tá ruim, tá. Só tem feijão. Eu mesmo trabalhava inchada, trabalhava de testada inchada. Eu não vi quando chegava meio-dia, eu não vi quando chegava de noite. Meu amigo só era de noite. Amigos da TV Impacto, hoje nós recebemos um chamado aqui no bairro da Matinha. É hora de fazer aquela boa ação. Você já fez uma boa ação durante todo esse ano de 2023? Não? Quer receber uma bênção? Então ajude. Hoje o nosso chamado foi aqui no bairro da Matinha, onde você vai conhecer um pouco da história da Dona Maria. Ela é uma idosa de 83 anos de idade que luta, né, pela saúde. E ela se encontra acamada. Já tem cerca de 10 meses que ela não anda. Ela pesa mais de 100 quilos e hoje ela vai contar um pouco da história. Está precisando de algumas coisas, como cadeira de rodas, material de higiene. Você vai conhecer a Dona Maria, viu? Que está aqui, acamada, no bairro da Matinha. Vamos conhecer um pouco dela? Então, aqui, gente, olha, essa aqui é a Dona Maria. Está aqui, né, acamada. Nós recebemos um vídeo desta vizinha aqui também, que solidarizou, né, faz parte da igreja. E se comoveu com a história da Dona Maria, pediu ajuda aqui da TV Impacto. Essa aqui é a filha dela, que mora na casa bem à frente, né? Então, como você está vendo, estamos vivendo uma época de verão muito quente. E ela está aqui, deitada nessa cama, precisando se movimentar. Não tem uma cadeira que aguente, né, que suporte. Ela até recebe umas doações, mas as cadeiras são frágeis e ela não suporta, né, o peso aí da Dona Maria. Conte pra gente um pouquinho, a senhora como filha, desde quando ela ficou nessa situação? Pois é, desde fevereiro ela tá assim. E aí, mano, tem dia que eu tenho muita pena dela. Às vezes eu digo pra minha irmã, de minha irmã, a minha mãe sofre, mas eu sofro mais. Com pena dela vendo esse quinturão, vira pra lá, vira pra cá, não tem uma cadeira. Eu tinha até uma, doei, porque era muito pequena. Muito pequena. É, e aí, mano, o gasto é muito grande, a gente não pode comprar. Porque ela ganha só um salário. Sim. E aí compra remédio, compra fralda, compra papel higiênico, compra talco, compra tudo pra ela. E não sobra creme de corpo. Eu uso 4 latas de talco por mês. A minha irmã até falou, não dá pra esses talcos, digo, dá não. Porque se eu não tivesse cuidado com ela, ela já tava toda cheia de ferida. Sim, mas com eu certeza. Passo talco no corpo dela todo. E é creme de corpo. E não deixo estar toda hora mijada, tem que ter fralda direto. E alimento também, ela não come mais que nem nós comia, feijão, essas coisas. Tem que ter fruta, carne, um frango, uma verdura, fazer sopa, porque ela só come coisinha mole assim. Mano, o gasto é muito grande. E agora, para ser abençoado mais, cortaram meu auxílio. Eu ajudava a pagar a luz. Minha luz estava em 800, porque é para minha casa e para ela. 800. E cortaram. Fui, mandei tirar ontem para pagar minha luz e aí não saiu o dinheiro. E eu só fazia entrar na minha taberninha. Agora cortaram. E o dinheiro da mamãe não dá nem pra ela, precisa inteirar da minha taberna. Quando ela pedia 20, não tem mais nada. Cabe um talco, eu pego lá. Cabe um álcool, eu pego lá. Frango, é um dia sim, outro não, frango pra cá. E é macarrão passou, pede dinheiro pra comprar. Mano, o gasto é muito grande. Grande, né? Ó. Esse aqui é o material que ela tá usando, né? É. Qual o tamanho da fralda que ela usa? Tá aí, mostra aí, meu. É assim. É GXG, isso, né? Isso, então ajuda, gente. Esse aqui é o material que ela tem usado, né? Fora os medicamentos. Né? Então você que estiver assistindo essa matéria, no que você puder ajudar, né? A prioridade é a cadeira de rodas, mas o que você puder ajudar, a questão de produtos, né? De higiene, material de higiene. E a senhora se comoveu com a história dela, fale um pouquinho pra gente. É, eu fico triste de ver a situação dela, né, amiga? Porque uma pessoa viver direto, só deitada, numa quentura dessa, muito quente, e só deitada, então eu fiquei triste de ver a situação dela e convidei você para que você viesse aqui prestar solidariedade,
entendeu? Para ver se alguém se comove e doa uma cadeira de roda que aguente ela, porque a gente já ganhou muita cadeira, mas não dá para ela. Aí vocês acabam doando, né, a cadeira, porque não... Pessoas, a gente doa para outras pessoas, a gente faz doação de outras pessoas. Ai, gente, isso aqui, a Dona Maria tá com muita vontade de se movimentar, né, Dona Maria? Demais, demais, demais. Com vontade de andar, me levantar, costurar. Eu sei costurar, eu tenho vontade de costurar. Eu tenho que eu choro em pranto, em pranto. Da onde eu tava chorando? Essa senhora que cuida de mim, tem uma mulher que cuida de mim ainda. Ainda paga. Tirei filho da costa, tirei filho da costa. É porque ela esqueceu de cuidar. Eu vi doer, vi doer, nem que dói aqui. Ela olhou, mamãe, uma filha da costa, mamãe. E a senhora quer pegar um ventinho ali na frente? Aí eu tiro uma cadeira, e amanhã eu peço ela pra me ajudar a botar, que ela não pode dormir, me ajudar a botar lá pra cadeira, e eu vou lá na frente, vou lá na frente. Aí, o dia de repente, né, que eu estou me perguntando, que ela é minha filha, tá onde, com meu pai. A senhora tem 83 anos. É. Vale para a pessoa que está lhe assistindo, para poder lhe ajudar? Pelo menos com uma cadeira de roda que a senhora quer levantar, quer poder se movimentar? Pelo menos uma cadeira de roda. E o alimento que ela tem, que ela não... Mamãe, hoje tá ruim, tá? Só tem feijão. Eu fico pensando assim, meu Deus. Bom, essa semana eu estava chorando, essa mulher que morava aqui comigo, que estava cuidando de mim, ela perguntou o que eu tinha. Eu digo da minha vida, eu estou falando da minha vida. Eu era mulher que trabalhava inchada, estava atestada inchada. Eu não vi quando chegava meio-dia, eu não vi quando chegava de noite. Meu amigo, eu era de noite. Se eu começo às 6 horas da manhã, era 6 horas da manhã. Daí o pai morreu, eu não dei nenhum, nenhum. A senhora lutou sozinha cuidando dos filhos? Cuidando dos filhos, cuidando dos filhos. Chegou criança com dois meses. Ele morreu lá no garimpo, pra lá, pra ele mesmo enterrar. E a senhora batalhou sozinha? Sozinha. E agora a senhora precisa de ajuda, né, Dona Maria? Preciso, entendeu? Agora eu preciso de ajuda. Aí quando ela bota na minha boca, o caldo, comida, ela bota na minha boca. Minha mão é mole, é mole. Do AVC que a senhora teve, né? Então é isso, gente. Olha, esse pedido de ajuda. Estamos finalizando o ano de 2023. Ainda dá tempo de você fazer uma boa ação. Você que teve um ano tão bom, um ano tão próspero. Você que está aí saudável, caminhando. Então é hora de você ajudar, mesmo com pouco. Com certeza, de grão em grão, vai encher aí. E com certeza vai conseguir ajudar essa família aqui no bairro da Matinha. Qual o número de telefone para contato ou Pix que possam lhe ajudar aqui? É 991-91-9572. Isso aí é meu Pix. Certo. Meu, a senhora é a filha da Dona Maria. Sou a filha e a senhora velha. Que ajuda aqui também. Isso, é. Né? É tá só... aí, gente. Tá. Esse é o pedido de ajuda. Ela é viúva, como ela tá dizendo, né? Aqui no bairro da Matinha. Olha, gente, aqui as condições que ela mora, aqui na residência, realmente, olha, é bem baixo, como você está acompanhando, né? É bem limpinho, bem bonitinho, mas é baixo realmente. A gente tá vivendo um verão bem quente. Olha, eu vou colocar aqui do lado de fora, só pra você acompanhar a altura aqui, olha, que ela mora. Tá, gente? Essa altura aí da casa, olha só. Olha só aqui, minha mão, onde chega. Tá? Então é aqui as condições que a Dona Maria mora, né? Tem o auxílio aí da mãe, da filha, na verdade, que mora aqui na frente. E tá sendo cuidada da forma que conseguem cuidar ela. Então, se você puder ajudar, o telefone de contato do Pix está aí. E qualquer coisa, você pode deixar também mensagem aí pra TV Impacto, que a gente vai lhe responder.